grande problema, gente. Muitas vezes você vai matar com os nervos, as pessoas não costumam levar em conta, né? Quando pegam as formas de Kimon, e vamos entender os pontos de eficiência de cada técnica, às vezes passa em branco as diferenciações entre o que é Kimon e que são formas de guerra. Então, por exemplo, se ele vai entrar num Ki violento, por exemplo, nós fazemos isso, é uma coisa, né? Se ele vai entrar e na entrada dele, em meio tempo, nós temos ponta de um joelho, por exemplo, ou se nós temos um tornozelo quebrado junto com uma ponta de costela, uma axila, ele faz um esquivo violento, nós deixamos o passe, mas utilizamos formas de atendermos, tudo muda um pouco a noção de força dele. A contração e a expansão da força dele muda muito, né? Então, se fazemos, por exemplo, um Yamaroshi, fazemos isso na forma em Kimon, muito bem. Nós podemos entender onde o Kwakyo fica preso, onde o Ki fica preso, mas muito diferente. Se ele faz um Ki, nós deixamos que passe, se nós temos um Ki. Então, a Aiki sempre trabalha com a ideia de exaurir a força, esgotar. Esgotar quer dizer o quê? Vamos mudar para um Yama Otoshi, por exemplo. Pois, vamos dar um exemplo. Querer fazer daqui é muito difícil. Pode até conseguir, mas vai ter ele vai ter jogo, vai ter margem para compensar, né? Então, buscam fazer o quê? Buscam esgotar a força primeiro, para agora contrair o harapo. Essa divisão de instantes muda muito quando temos ataques em nervos ateni. Então, por exemplo, vejam a taxa. Cheio, vai crescer para yang. Isso, temos isso. Deixamos que passe e damos sequência. Temos isso. Voltamos a força para ele e comprimimos. É quando a sua intenção, a movimentação faz com que a coluna empire, no caso específico de Amokoshi. Assim temos isso, né? Aqui temos três variações em o primeiro peso de movimentação. Se ele faz uns que temos isso para podermos passar. Ele faz uns que temos um braço morto, onde não consegue fazer mais força. Se temos, às vezes, as formas de cocô que prendem, formas como se fossem, onde os braços fossem bambus, em que prendemos para usar a extremidade, se fraturamos um dedo, fraturamos outro dedo, para agora seguirmos minando de fora para dentro. Não dá noção de perigosidade. Às vezes é justo ou coisa.